Quem mexe com a mangueira de bombeiro acaba se molhando por inteiro. Porcaria! Outra vez! O que foi, papai? Estamos de novo sem luz. Papaizinho, me dá dinheiro pra eu comprar... Mas que droga! Outra vez! O que foi, papai? Estamos sem luz de novo. Brincando de bombeiros. Papaizinho, me dá dinheiro pra eu comprar... Que coisa! Outra vez! O que foi, papai? Estamos sem luz de novo. Olha, eu tô brincando que esse é o meu gofete e que vai ter um lança... Não se diz gofete, se diz foguete. O que eu disse? Gofete. E como é? Foguete. E o que eu disse? Gofete. E como é? Foguete. E o que eu disse? Ai, cale-se, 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 você me deixa louco! Eu estou fazendo de conta que esse é o meu gofete e que vou lançar ele no... Não se diz gofete, se diz foguete. E o que eu disse? Gofete. E como é? Foguete. E o que eu disse? Gofete. E como é? Foguete. E o que eu disse? Ai, cale-se, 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 você me deixa louca! Olha, eu tô fazendo de conta que esse é o meu gofete e que eu vou lançar ele... Olha, não se diz gofete, se diz foguete. E o que eu disse? Gofete. E como é? Foguete. E o que eu disse? Gofete. E como é? Foguete. E o que eu disse? Ai, cale-se, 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 você me deixa louca! Você beliscou o Kiko? Bom, professor, é que ele está... Cale essa boca! Mas, professor, ele está... Cale essa boca! Professor, me entenda. Cala essa boca! O senhor beliscou o Kiko? Bem, professor, é que ele estava... Cale essa boca! Mas, professor, ele estava... Cale essa boca! Me desculpe insistir, mas Cala é que... essa boca! O senhor beliscou o Kiko. Bem, professor, é que ele estava... Cale essa boca! Mas, professor, acontece... Cale essa boca! Me desculpe insistir, mas... Cala essa boca! Socorro! Socorro! Chiquinha! Chaves! Me ajudem! Me ajudem! Me ajudem! Me ajudem! Por que tá chorando? Socorro! Me ajudem! Eu estou me afogando! Socorro! Chiquinha, Chaves, me ajudem! Socorro! Não fica aí chorando! Me traz um guarda-chuva! Socorro! Me ajudem! Estou me afogando! Chiquinha, Chaves, me ajudem! Estou me afogando! Não fica aí chorando, Chiquinha! Me traz um guarda-chuva!